Oi, amiguinhos, tudo bem? Hoje vamos montar um cenário bonitão e também vamos falar sobre animais da terra e da água. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificações. Vem comigo para o vídeo. Vamos lá! Primeiro nós temos que derramar bastante areia. Para ser uma praia muito bonita, tem que ter muita areia. Vamos espalhar um pouquinho. O que você está achando? Está ficando legal? Vamos colocar um pouco de pedra. São rochas marinhas. Vou colocar um pouquinho de pedra também do lado de cá. Vai ficar bem bonito. Colocar um pouquinho mais. Opa! Vamos colocar coqueiros nessa praia? Mais um agora, vamos. Não, tá faltando alguns arbustos. Um arbusto. 2 arbustos. Olha, uma morsa. Tartarugas marinhas. Um polvo. Arraia. Um golfinho. 2 golfinhos. Estrela do mar. Uma lula. Ah, um peixe palhaço. Cavalo marinho. Olha, um outro polvo. Essa é a moreia. Vamos colocar agora aqui na areia um camelo e o seu filhotinho. Nós temos aqui uma família de leões. Tem o papai leão, a mamãe leoa e seus 2 filhotes. Olha, vamos colocar o hipopótamo aqui perto da água. Ele e seu filhote. Temos um tigre e um tigrinho. Agora chegou a vez do elefante e o seu filhotinho. Zebra, também com seu filhote. Esse é o leopardo. Girafa. 2 girafas. Nós temos até um crocodilo. Gorila. Um búfalo. Um rinoceronte. Olha como ficou o nosso cenário.
muito obrigado e até o próximo vídeo!